mãe. Eu precisava falar contigo. Voltei a sentir-me mal na escola. Não conseguia respirar. Até consigo. Às vezes. Parece que... fico sem controle. Não sei. Deixa eu ir para casa mais cedo. Não disse ao pai. Tem sido difícil falar com ele. Ele voltou a beber. E sei que se vai chatear. Eu não sei o que fazer, mãe. Eu não consigo estar na escola. Nem em casa. Eu sinto-me tão sozinha. Eu quero estar contigo. Está a ser tão difícil. Estou a tentar, eu prometo que estou a tentar, mas eu saí da dança. Eu sei que gosto de espetáculos. Mas o pai já não podia pagar. Ele mudou. Sinto que já não o conheço. Eu não sei mesmo o que fazer. Eu tenho ido ao psicólogo. Ele disse-me que as coisas iam melhorar com o tempo. Mas eu não sinto que estejam. Eu tenho tantas saudades tuas, mãe. Volta-me, por favor. Thank you.